É, fim de ano chegando, a gente começa a ficar, né, um pouco mais reflexivo. É normal. Mas numa dessas reflexões eu parei para pensar num negócio aqui, né? Porque tá todo mundo esperando esse tal presente de Natal da Leila. Sabe-se lá o que é isso? Sabe-se lá se esse presente de fato vem. Mas, cara, parando para pensar friamente, será que a gente já não ganhou alguns presentões que dá para considerar de Natal nesse ano? Todos os momentos em que explodimos de alegria ao lado de pessoas especiais. Todos os amigos que vibraram com a gente. Quantos pais e filhos não apertaram ainda mais os seus laços em cada abraço? E quem não pôde abraçar, com certeza olhou para o céu sorrindo. Memórias, rapaziada. Memórias. É isso que fica quando tudo passa. Que memórias a gente vai ter desse 2021, hein? E aí? Você ainda acha que a gente não ganhou um presentão que vale por aniversário, Dia dos Pais e Natal? Não sei o que vem aí com a gestão da Leila, se os reforços que a gente espera de fato vão chegar, mas até 2021 virar 2022, eu quero continuar com esse sentimento bom. Sabe quando você come uma comida gostosa e quer tentar manter aquele gosto o máximo de tempo possível? É mais ou menos com essa ideia que eu tô, cara. Assim, não tem nada errado em querer mais sempre, em querer melhorar, em querer chegar mais longe. Mas eu acho que é muito feio quando a gente não para para agradecer as graças que a vida traz para a gente. E cara, na boa, quanta emoção a gente não viveu nessa temporada, né? Rapaziada, essa é a mensagem da TV Alviverde para esse Natal. Aproveita toda a felicidade ao lado de quem você ama, porque, na boa, nenhum presente nunca vai ser maior que esse. É isso.